Foi suspensa mais uma vez a posse das conselheiras tutelares de Tapes na tarde desta sexta-feira. As conselheiras foram à Prefeitura Municipal para receber a posse, depois que uma liminar do Tribunal de Justiça do Estado deferiu contra a decisão da juíza da comarca de Tapes. O prefeito Silvio Raffaele, diante de todos, informou o que aconteceu. Nós fomos hoje no Ministério Público e no Judiciário para comunicar que daríamos posse, né? Devido a essa brecha que o Tribunal de Justiça nos deu ao tornar incompetente aqui a decisão da juíza, e automaticamente ao nos comunicarmos a juíza e a promotora, ela já nos disse que entraria automaticamente com uma liminar caçando a posse, porque ela estava convicta da posição dela desde o primeiro momento. Então, ainda reiterei que o gasto público é elevado para realizar uma nova eleição, e esse gasto público a gente, como gestor, faz questão de não tê-lo. E também está o outro conselho num mandato tampão, com as conselheiras eleitas já, que a gente entendia desse jeito. Infelizmente, há aqui a liminar caçando, né, a posse. E ela automaticamente, a juíza já marcou a reunião para quinta-feira às 10 horas para talvez aí fazer uma reunião de conciliação, como seria isso, agilizando os passos que poderiam demorar mais para tramitar. Então, uma ordem judicial a gente não discute, acata, e agora a gente vai estudar mais a fundo o que pode ser feito. Claro que eu sou a primeira a sair porque foi cancelada a posse, então tem uma reunião aí que não vai decidir nada de novo, foi cancelada pela segunda vez, diz que por ordem judicial da juíza de novo daqui de Tapes. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.